Por conta das chuvas, a situação da cidade de Santana do Paraíso, no Vale do Aço, é preocupante. Casas da região central, estabelecimentos, Praça da Matriz e outros pontos ficaram intransitáveis por conta de um temporal. A reportagem fala sobre isso. Balança. O Edmilson ainda contabiliza os prejuízos causados pela inundação. Ele estava em casa quando a água começou a invadir a residência. Foi um momento muito tenso, né? A gente nunca tinha visto uma coisa dessa aqui, né? Aí foi só correria para lá e para cá e o que podemos recuperar, recuperamos. O que não podemos recuperar, foi tudo embora. Perdeu muita coisa mesmo. Foi rápido? Foi rápido. Ou deu para ver a água subindo? Deu para ver a água subindo. Deu tempo de ver ela subindo. Quanto mais ela subia, nós íamos se protegendo, né? Aí na hora que nós vimos que ela não ia mais passar por cima da ponte, nós já tivemos que sair correndo porque não tinha mais jeito. A chuva durou menos de uma hora, mas foi o suficiente para o córrego transbordar e a água inundar as casas. Segundo a prefeitura, pelo menos 15 famílias estão desalojadas. Os moradores que tiveram as casas atingidas pela enxurrada estão nesta escola municipal, onde também recebem doações. Dona Eva, de 68 anos, perdeu tudo que tinha e até os animais morreram na inundação. A minha criação foi tudo embora. Tinha criação também. Perdeu tudo dentro da casa? Perdeu tudo, perdi tudo. Ângela é cadeirante. Ela conta que para sair da casa precisou ser carregada e que acabou perdendo a cadeira motorizada. A cadeira motorizada, as minhas pernas, né, que eu perdi a cadeira motorizada, perdi meu guarda-roupa, minha cama de casal, perdi alguns documentos, receita, né, que até conversei com a moça que agora para ela procurar para mim de novo. E agora pedir a Deus para Deus fazer o de melhor, né? Os moradores relatam que a água do ribeirão subiu rapidamente. A Ana Rosa acabou se machucando na enxurrada. Ela conta que o desespero maior foi quando ela tentou salvar o animal de estimação. Eu me machuquei tentando salvar minhas cachorras, mas eu consegui salvá-las, né? Só não salvei as coisas, mas isso é o de menos, né? Consegui sair da casa. Meu marido estava no trabalho, eu estava sozinha e a água foi muito rápido. Eu não tinha como tirar nada. Segundo a prefeitura, há mais de 40 anos, Santana do Paraíso não registrava um grande volume de chuva como o da última terça-feira. De acordo com o prefeito, ainda não há previsão para quando as famílias poderão retornar para as moradias. E a prefeitura está prestando todo o apoio, com caminhões recolhendo os móveis e pertences das pessoas que estão em situação de risco, a mobilização da nossa equipe da Defesa Civil e o fornecimento de mantimento, alimentação para essas pessoas. As famílias, para poderem voltar para as casas, o que está sendo feito para garantir, né, que elas retornem em segurança? Este momento é um momento que a gente se preocupa com preservar vidas. Assim que o tempo estabilizar, a equipe de engenharia vai ao local para ver se o local está estabilizado e tem condição dessas famílias retornarem.